Bom, configura o teclado, vai ser esta parte de cima que dá para customizar dentro do Termux, tá bom? Aí como eu vou fazer? Eu vou dar uma saída aqui, Exit, Termux, vou entrar de novo. Normalmente faço para que carregue, né? Também tem jeitos de carregar por linha de comando, vamos ver se eu consigo descobrir ele de novo. Para configurar o teclado eu tenho que entrar dentro das propriedades do teclado que estão dentro da pasta Termux. Então vou dar um ls-a para ver. Olha que já estou com outras pastas aqui, um bash history, um local, um Termux e um storage. Vamos lá. Vamos começar com o Termux, cd.termux. Entra aqui, acá está Termux Properties. Aí eu vou editar com NVim para editar, Termux Tab. E aí ele vai mostrar as propriedades que eu posso ter dentro do Termux. Na verdade, serão acrescentadas várias. Aí a parte que mais me interessa é esta parte de das configurações. Deixa ver se eu consigo dentro do Vim, por enquanto. Vamos configurar Vim daqui a pouco, mas acabo de poner um set no wrap. Então, ele set no wrap vai ser que ele não crie um salto de linha, né? E eu quero, depois vou configurar o Vim para que ele sempre deixe tudo na mesma linha, sem ter uma quebra de linha. Seguinte passo vai ser aqui adicionar minhas configurações, tá? Eu já tinha minhas configurações, posso deixar também aqui. Minhas configurações, que eram na verdade, eram estas. Simplesmente eu vou colar. Agora deixa eu ver, copiar. Tá. No Termux, para inserir, eu preciso escrever i, né? I, então aí posso digitar. Se não tenho i, não vai acontecer nada. Eu vou começar a usar os teclados, os atalhos de teclado para poder me desplazar. Por exemplo, JDS, K sube, L va para a esquerda, H va para a direita, enfim. É bom, se vocês não sabem nada sobre Vim, é bom dar uma pesquisada. A ideia é controlar todo o teclado a partir do próprio teclado, né? Os shortcuts do teclado para fazer diferentes coisas dentro do editor de código. Beleza, vou colar esta parte que vai ser o meu teclado, como eu configurei ele, como eu personalizei ele. Vão ver como cresce essa parte que eu mostrei aqui. De escape para sair do modo inserção. Agora vou dar 2 pontos, vou dar W e Q. W para guardar, Q para sair, de quit. Pronto. Agora deveria existir um atalho. Vou procurar uma linha de comando para refrescar o Termux, tá? Pronto, para recargar as configurações do Termux é usar Termux Reload Settings. Aí vamos ver se muda meu teclado. Aí dei um Enter, vamos ver se vai acontecer ou não. Aí está. Aí mudou todo o meu teclado. Beleza? Agora que eu já tenho minha personalização, vocês podem ver depois o arquivo, eu vou subir. Se eu não subo, me lembram de subir, tá bom?
para vocês verem como se configura, e vocês também podem customizar essas teclas do teclado, beleza? Qual vai ser o seguinte passo? Vou pensar, eu acho que quero ajustar meu Vim, mas também tem a parte de SSH. Vou decidir no seguinte vídeo, tá bom?